Olá pessoas, ligadas no canal, vamos falar de futebol, ou simplesmente VFF. No vídeo de hoje vou falar porque o Figueirense me faz chorar, e não é de alegria. Minha simpatia com o Figueirense começou em 2007. Eu era muito criança e foi nesse ano que assisti a mais antiga final de Copa do Brasil de que tenho memória. Como nessa época estava em Curitiba, acho que o sentimento sulista fez com que as pessoas lá presentes torcessem pelo Figueirense, e comigo não foi diferente. Apesar do Furacão não ser meu clube do coração, torci como se fosse e até fiquei triste, pois a Copa do Brasil não veio graças a um clube chamado Fluminense Futebol Clube. Apesar de não ter tanto acesso à internet como tenho atualmente, consegui acompanhar o Figueirense, pois o clube sempre foi frequente na Série A, tanto que é o clube catarinense com mais participações no Campeonato Brasileiro Série A, Copa do Brasil, Copa Sul-Americana, além de ser o clube catarinense que teve a melhor colocação na Série A. Acompanhei ali a época do Wilson, Thiago Volpe, Muralha. No ano de 2015, o Muralha era um dos destaques do Figueirense. Lembro também do Dudu, Giovanni Augusto, Clayton, que na época era uma grande joia. Ah, uma curiosidade aleatória. Eu sempre fui ruim em decorar nomes. Porém, teve um jogador do Figueirense das antigas que decorei o nome e nunca mais esqueci, que foi o Schwenke. Agora, não lembro se decorei o nome dele porque ele era muito bom, ou porque na época eu fazia alusões com o nome dele ao filme do Shrek, que foi um filme que assisti muitas e muitas vezes. Bem, chegamos em 2014, onde aconteceu o evento do Dia D, que fez com que definitivamente o Figueirense fosse um dos meus clubes favoritos. Para quem não sabe, moro relativamente perto da Neoquímica Arena, e por consequência, o Corinthians é o clube que mais assisto partidas e mais vou ao estádio. Porém, desde que nasci, por algum motivo, nunca gostei de grandes clubes. Meu prazer mesmo fica em zoar seus torcedores. E lembro muito bem desse dia, em que vários amigos corintianos foram assistir o jogo no estádio, com uma super expectativa. Não porque é o Figueirense, porque vamos dar um show, começar com o pé direito e tal. Resultado final, eles voltaram tristes, com raiva, e ainda por cima estava chovendo naquele dia, e foi delicioso ficar a semana inteira zoando a cara desse pessoal. Infelizmente na época eu não trabalhava e não era nada fácil encontrar uma camisa do Figueirense, porque senão certamente eu compraria. Ah, um adendo, grande parte do amor que tenho pelo esporte começou na estreia do Ananias Park, mas isso é história para outro vídeo. Se não me engano, a última vez que o Figueirense jogou a Série A foi em 2016, só que na época eu não fiquei tão triste, pois como o Internacional foi rebaixado naquele ano e dei muita risada com a Renata Fã, e com um pouco pica falando que não jogaria a Série B, que meio que equilibrou a balança e não fiquei tão triste. Aí chega 2017, o clube vira empresa, algo bem comum de se acontecer na época e ainda mais em um clube do tamanho do Figueira. Lembro que fiquei feliz pelo clube catarinense, pois as promessas eram muito boas. Mas é daqueles casos que o sonho vira o pior dos pesadelos. Não vou nem mencionar aquela empresa do diabo, porque eu não vou conseguir me controlar. O que era para durar 20 anos e ser um super projeto, acabou em 2, e com o Figueirense em uma situação tão ruim, mas tão ruim, que os jogadores fizeram greve, e no jogo contra o Cuiabá pela Série B de 2019, os jogadores simplesmente não entraram em campo, o que acarretou em um W.O. A situação estava tão feia que o Figueirense ameaçou abandonar o campeonato. Porém, os jogadores foram gigantes. Mesmo sem salário, sem direito de imagem, sem FGTS, sendo o time que menos venceu naquela Série B, ao lado do Vila Nova e mais outras irregularidades, a equipe não caiu. Foi um milagre. Nada mais explica. Porém, 2020 para mim foi realmente horrível, pois não apenas o Furacão caiu, esse foi o ano do rebaixamento do Paraná. Lembro que o Paraná chegou a liderar aquela Série B, mas depois que o Mosquito, sim, aquele ex-Corinthians, e o Alan Al deixou o clube, foi só ladeira abaixo. Nem Zinedine Bressan deu jeito. O Furacão, diferente do Paraná Clube, brigou a maior parte do tempo na parte de baixo. Por um momento, até pareceu que eles poderiam escapar, mas não. Este ano de 2020 foi bem triste para mim, pois meu time do coração e meu alvinegro favorito foram rebaixados na mesma temporada. Pesado. Chegou 2021 e me recuso a falar do Paraná, mas pela Série C, o Furacão ficou a um ponto de avançar para a próxima fase. Infelizmente, faltou um ponto. Ficamos atrás do Criciúma. Sim, há 3 anos, Criciúma e Figueirense estavam na mesma divisão.
Futebol é bom por causa disso, podemos tanto cair como subir rapidamente. No ano seguinte, vamos super bem e conseguimos avançar da primeira fase com relativa tranquilidade e estávamos fazendo uma segunda fase excelente. Quando já estávamos quase classificados, me perdem para Paysandu e Vitória. Paysandu que só ganhou do Figueirense naquela segunda fase. Mesmo assim, chegamos na última rodada, precisando vencer o ABC em casa com chances reais de acesso. Aí vai lá e empata com o ABC. Beleza, chega 2023 e o lendário Wilson volta para o Figueirense. Um jogador top de linha, que poderia muito bem jogar em um time de Série A ou Série B, mas resolveu voltar para casa. O que começou animador quase que vira um filme de terror, porque não caímos por muito pouco. Essa Série C foi a que mais assisti jogos do Furacão e a que mais me decepcionou. Foi inacreditável a incapacidade do clube vencer fora de casa. Não tenho certeza, mas acho que não vencemos nenhum jogo fora de casa naquela Série C. O time dificilmente fazia gols. Fiquei até abismado quando na reta final o clube meteu 3-0 no América de Natal e depois meteu um 3-3 contra o São José. Esse ano de 2024 foi a primeira vez que assisti o Campeonato Catarinense. O Figueirense monta um time que sabíamos que não era grande coisa. Mas né, vamos pra cima, vamos ver o que acontece. Nas quartas, pegamos o Barra. E mesmo com o time limitado do Furacão, era pra ganhar. Mas o Figueirense me lembrou o Paraná do ano passado. Não basta apenas perder. Tem que ser com requintes de crueldade. Após uma vitória fora de casa por 3-1 no primeiro jogo, o Figueirense foi para o segundo, com a vantagem de 3-1, jogando com o apoio de sua torcida. E o que acontece? O Barra faz 2-0. Aos 48 do segundo tempo, o jogador do Barra é expulso. Aos 50, pênalti para nós, Camilo converte. Porém, com um a menos e jogando fora de casa, o Barra faz o gol aos 53 do segundo tempo. Depois disso, o clima e o psicológico era todo deles. E nas cobranças de pênaltis, eles avançaram para pegar o Criciúma. Na Série C, parecia que ia ser um ano tranquilo. A equipe começa bem o campeonato. Depois, começa a oscilar, se é que posso chamar assim, pois foram muito mais derrotas do que qualquer outra coisa. Chegamos na penúltima rodada, jogando em casa contra o já rebaixado e Lanterna São José. É, o Juventude Azul. Abrimos o placar com Camilo. Vencíamos até os 45 do segundo tempo. E né que o filme se repetiu? Mais um alto vexame. Quero parabenizar os torcedores do Figueirense, porque para torcer para esse time tem que ser resiliente ao extremo. Esse resultado de empate nos deixou fora do G8, precisando fazer algo que o Figueirense tem dificuldade há anos, que é ganhar fora de casa, e contra um dos melhores clubes do campeonato, que era o Voltaço. Infelizmente, no final deu a lógica. O Voltaço venceu e ficamos mais um ano nessa maldita Série C, que não é o lugar do Figueirense. Bom, se você ficou até aqui é porque gosta muito do Figueirense, então quero que vocês conheçam o canal Sempre Figueira. Por gostar de vários clubes, acompanho vários canais e posso garantir que o pessoal de lá está no top 5 dos melhores que acompanho. Primeiro link da descrição, pessoal. Ah, e isso aqui não é patrocinado nem nada. Eu estou recomendando porque o trabalho deles realmente é bom. Eu te seguirei pra sempre. E o gol do Abimael não vou me esquecer. E para sempre, Figueirense, hei de ser. Te amarei eternamente.